Fala pessoal, tudo bem com vocês? Vamos conferir aqui o Razer 40 Ultra, o desempenho dele aqui em jogos. No caso, hoje vamos testar aqui mais um game, vamos testar o COD aqui. Já baixei todo o pack de atualizações, que não é nada pouco. Bateria em 100%, né? Vamos conferir aqui como é que ele vai se comportar. Bora ver a temperatura que ele tá aqui agora. Tá em 33, 39, 3.8, quem baixa é mais frio. Mas tá quase 40, 34 graus. Tá? Eu fiz uma gameplay antes, completei a carga aqui para a gente fazer esse teste aqui, né? Vamos fechar, vamos colocar aqui os gráficos tudo no máximo. Cara, é tanto anúncio, meu Deus do céu. Snapdragon 8 Plus, geração 1, ó, tudo no máximo aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa de ativar aqui. Bora ativar isso tudo aqui, reflexo na água, boneco, não sei o que, raios crepusculares, multijogador, tudo ligado aqui. Tudo que der para ligar, vamos deixar ligado aqui. Esse outro aqui a gente não vai jogar zumbi, então já tá com o gráfico tudo no talo, beleza. O brilho aqui, deixa eu ver quanto é que tá. Vou desativar o Bluetooth não tá usando. O brilho eu vou deixar em uns 75% mais ou menos, para não ficar cansado aqui nem estourado na tela. E bora jogar aqui uma partida Battle Royale, né, que vocês dizem que pesa mais, né? Então bora lá no Battle Royale ver como é que vai se sair esse desempenho aqui no Snapdragon 8 Plus, geração 1, tá? Que é um chipset bem top, por sinal. Bora ver aqui a qualidade. É, não espero jogabilidade pro play, eu sou bot, não ando jogando isso aqui, só eu jogo nos testes mesmo, não tenho tempo pra estar jogando. Mas vamos lá, classe médico. Cara, o gráfico tá sinistro aqui, né? Vamos dar uns pulos aqui. Vamos lá. O gráfico tudo no máximo, tudo bonitinho. Classe médico. Olha só aí para a qualidade gráfica do aparelho. Tem o transferir liderança. Cadê? Dá para jogar assim também, né? Vocês curtem? Tô ligado, vocês gostam de jogar em primeira pessoa. Ó, correr. Cadê? Como é que desce? Pula. Pula. Abaixa. Cadê? Abaixa. Abaixa. Pronto. Tá apertando no lugar errado. Tem que mudar esse HUD. Ah, agora sim. Aquela deslizadinha, né? Bacana. E o bom do celular dobrável, né? Se você quiser inclinar um pouquinho ele assim, sei lá, vai muito do seu gosto, né? Mas é interessante, cara, você fazer isso, né? Dá pra você brincar aí como você quer jogar. Vem cá, vem cá. Toma. Eu vou tentar fazer alguns abates aqui, não prometo nada, tá? Vem pra cá. Ó, já vamos começar aqui no avião. O som dele tá basicamente na metade, né? Battle Royale, esses que pesam mais, bora ver, né? Vou tentar sobreviver o máximo possível aqui. Uma skin muito doido. Devia ser a mesminha do palhaço, né? Ó. Vamos lá. O aproveitamento de tela aqui. Ah, ele com a tela fechada tem 6.9 polegadas. Restante. Deixa eu olhar aqui para baixo para ficar melhor. Para eu. Pronto, deixa eu ajustar aqui. Olhar ali para baixo. Restante, acho que eu não sou líder, né? Mas eu vou pular aqui em qualquer lugar. Tomara que tenha muita gente por aqui, né? Dá pra ativar o paraquedas aqui. Vamos pular aqui por aqui mesmo. Pular aqui nessa casa. Olha só a questão do gráfico aí, como tá bonitão. Pronto, se vem aqui alguém, eu meto nessa. A katana, né? Mostra. Cara, mostra até a animação aqui do negócio. Cadê? Eu cortei a parede, ó. Repara. Cadê a peça? Mostra riscado na parede. Vocês viram aqui? Bacana, né? Claro que ele some, né? Deixa eu deixar aqui, posicionar corretamente. Pronto, já estamos armados. Quem aparecer por aqui, meu filho, tá lascado, viu? O pai. Quem perdoa é God, viu? Eu não perdoo não, ninguém, não. Viu? É massa jogar assim em primeira pessoa, mas eu prefiro jogar em. Como é? Primeira pessoa, terceira pessoa. Eu prefiro jogar no outro modo. Pula. Vamos pegar essa arma aí, essa carabina. Na verdade, não quero essa não. Vamos pegar essa AK-47 aqui, sinistra. Quando tiver uma SMG, eu troco a outra. Na verdade, eu acho que a outra é SMG, né? Vamos subir aqui. Vamos andando. SMT. Agora eu quero achar a player. Estamos armados. Que aparecer aqui vai se lascar, velho. Tá tudo lascado vocês, viu? Só espero não
não desonrar o clã aqui, né? Mas eu vou fazer o possível para não desonrar o clã. Pronto, tamo armado, o pai tá armado. Munição pesada, munição leve. Opa, tem cara aqui, tem cara andando por aqui. Apesar que eu quero essa outra. Ai! Ai! Eu tava apertando o botão de atirar, cara. Eu tava apertando do lado errado. Perdeu, Playboy. Valeu pela mochila. M16. Mano, foi porque o cara foi ruim, né? Mas eu ia pra F ali, viu? Quase que eu fui de F. A sorte que o cara vacilou também, né? Se não, eu tinha ido de F. Vamos lá pra frente. Deve ter alguém, né? A safe tá lá pra frente. Ó, na outra visão aqui. Vamos lá. Quase que eu fui de F, galera. Mas apesar que o cara ficou nervoso também. Ficou eu e ele nervoso. Vamos lá pra aquela cidade. Cidade grande deve ter alguém, né? Ó, o gráfico ali da fumaça. Ficou bem bacana aqui a animação da fumaça. Deixa eu ver. Tem 6 minutos jogando. Bateria tá 98%. Contudo no Ultra. Do Ultra, né? Vamos lá. Ah, e eu tô jogando aqui, pessoal. Tá no modo alto desempenho, tá? Deixa eu botar aqui, ó. Tá no padrão? Não. Eu quero modo alto desempenho, velho. Quero modo mais desempenho aqui. Quero nem saber. Deixa eu ver. Configurações. Detecção, taxa de atualização máxima também. Vai que é mais. Opa, opa, opa. Perdeu o Playboy. Tem outro cara ali. Ai! Tá sorte, velho. Se sai, doido. Respeita a minha história, rapaz. Oxi. Você quer atrapalhar minha gameplay aqui? Vem cá, meu parceiro. Deixa eu botar no outro aqui que vocês gostam. Vou usar meu kit médico aqui. É porque meu HUD tá meio estranho aqui, velho. Tem que apertar cá embaixo. Aí eu fico me perdendo aqui. É a bomba! Tem mais alguém aqui pra bater as botas? Tem mais? Opa! Arma boa aqui, será? Lança foguete. Quero não, lança foguete. Tem aqui. Opa, tem um cara lá na frente. Vai, pula, pula. Joga a bomba de a granada de luz nele. Perdeu, Playboy. Pai da AK-47 tá brabo aqui, meu parceiro. Mas pra mim tinha outro. Ele tava correndo atrás de um. Mochila level 3. Vamos lá. Acho que tem outro cara por aqui também. É a bomba. Olha o gráfico aqui da fumaça, velho. Tá muito massa. Olha só. Vou botar a arma na mão, né? Pra não ficar aqui no Zé. Não. É, eu tava com a impressão que tinha outro cara, mas não tinha não. Vamos se ligar aqui pra eu não ir de F, né? Se eu tirar a arma, corre mais rápido, né? Cabeção. Vamos lá de F. Cara, se o cara vacilar, eu vou matar ele aqui com esse negocinho rosa, né? Vacilo não, nego, velho. Ali embaixo deve ter gente. Vamos lá. Quando completar 10 minutos, eu vou mostrar aqui a parcial pra vocês. Tem que ficar ligado, né? Porque de vez em quando você tá andando de boa. É quando vê se quando aparece um cara do nada, velho. Olha, tem cara aqui embaixo. Na frente. Bora. Ó, tiro aqui, tiro aqui. Bora, bora, bora. Vou tocar uma bomba lá. Cadê? Ele tá por aqui, tá por aqui. Tá estando barulho de tiro. Tá na frente, não é só um não. Espero que eu não vá de F, viu? O tiroteio tá muito bravo aqui, viu? Cadê?
Opa! Esse parece que é bom. Opa, vou botar a mão. Você é bom, mas eu sou melhor, meu parceiro. Respeita a minha história, hein? Respeita a minha história. O cara não é bot, não. O outro posso até dizer que era bot. Mas esse não era bot, não. Deixa eu ver aqui como tá a bateria. Bateria tá 96%. Deixa eu ver, tem algum cara por aqui, velho? Acho que não tem, não. Vamos ver a temperatura, 10 minutos depois. 35, 37 graus. 38,4, 39 por ali. Opa, quase 40 graus. Tem cara aqui. Tá batendo quase 40 graus. Normal, né? Pro a resolução que a gente tá jogando. Bora lá, bora lá, bora lá. Opa, tem tiroteio aqui. Cadê esse desgramado? Ah, lá embaixo. Tem. Ah, tem. Tava procurando se tinha um. Cadê o cabo? Cadê o cabo? O cabo lá, o cabo lá, o cabo lá. O cabo tava aqui, velho. Chegou um brother de carro. Cadê esse desgramado? Vamos pra safe. Cara, tô achando que já matei quantos? Foi três, foi? Aquele. Opa! Ah, os amigos matou. Gosto de ficar perto dos caras, não, que os caras papam minhas kills. Aquele era a minha. Vamos lá pra cima. Moro Battle Royale. Naquela cidade deve ter alguém, não é possível. Tem quantos caras vivos? Eu matei 5, velho. Olha lá em cima, 5. Esqueça, o Pacheco é brabo demais, velho. Dá pra colocar essas plaquinhas? Não, a blindagem tá na capacidade máxima. Vamos voar. Olha que massa, velho. Ihu! Deixa eu dar uns tiros aqui. Tem alguém aqui? Aparece? Bota a cara, meu parceiro. Acho que eu tô amedrontando os caras, velho. Cara, eu vou pegar seis snipe. Eu nem sei jogar. Não! Como é que eu pego esse snipe? É, pra matar de longe, o negócio é ver os caras de longe, né? O negócio só é esse. Só tem esse problema. Ué, tá cheio dos loot aqui, hein? Esse mapa é muito grande, velho. Ah, ele deve ter alguém. Ah, pelo menos tem dano de queda, né, velho? O jogo tem dano de queda, pelo amor de Deus. Né? Esse carrinho aqui, hein? Carrinho do Brian, hein? Lá tem que testar os carrinhos, né? Eu sou péssimo dirigindo esses carrinhos, velho. Ah, morri! Opa! Avião? Derruba o avião. Cadê o avião, velho? Bora, boy. Pilota essa jossa aí.
Opa! Perdeu o playboy! Morreu! Opa! Cadê meu amigo? Caiu, foi? Não tá com esse helicóptero, velho. Acho que é amigo esse desgramado. Tem mais alguém? Tem mais alguém? É, o negócio tá esquentando um pouquinho mais aqui. Ai, ai. Vamos lá naquela airdrop. Deve ter gente lá. Acho que qualquer arma eu vou trocar pela essa snipe, velho. Opa! Essa é braba, hein? Essa é braba! Cadê os cabos, hein? Opa, caiu um cara ali. Liberar. Que é isso que ele tá falando ali, velho? Salvar o molequinho aqui. Tá aqui gritando na hora dessa. Que hora é? É da meia-noite. De nada. De nada, seu ingrato. Obrigado, Pacheco, por ter me salvo. De nada, meu parceiro. Tamo junto. Como é que eu subo aqui nessa pedra? Tem uma visão mais... mais maneira. Cara, cadê os malucos, hein, velho? Só tem... deixa eu ver. Meu squad tá... tem três, né? Tem mais cinco caras ainda. Deixa eu colocar na outra visão. Cara, você é muito doido. Eu acho que só um tiro também, né? Um tiro, lona. Cadê? Meu amigo, cadê vocês? Vamos completar aqui o Paranauê. Deixa eu deixar essa outra arma na mão, né? Vai que o cara aparece aqui, dá um nada. Cadê, velho? Ah, socorro! É um cara ali? Não. Rapaz, esses caras estão escondendo dentro do gás, hein? Olha só, um carro ali. Será que ele destrói aquele carro com um tiro?
Não, não é um carro, não. Sai, mosquito. Caraca. Pô, nem é possível. Acho que a gente ganha essa, né? Só se os caras forem muito pró. Ou eles vão cair pro gás. Senão só tem um. Olha lá o caba. O cara matou. Ganhamos, tropa. Que isso, velho. Vamos ver aqui. 20 minutos depois, né? Deixa eu ver. A bateria tá em 91%, né? Gastou 9% em 20 minutos jogando com tudo no Ultra, no Battle Royale. E bora ver a temperatura aqui, né? Sem capinha. 38, 39, 40. 40. Deu mais em algum lugar. 39. É só mais aqui por cima, né? Desse lado. 40,1. Aqui embaixo não esquenta muito, né? Tá bem friozinho. 40,4. É, 40 graus o máximo aqui que bateu. Tá muito bom, não esquentou tanto, nada disso. Os outros salários aqui com a TGT esquentou bem mais. Então tá super aprovado. O EZ40 Ultra aqui com tudo no máximo no COD modo Battle Royale. Então vou nem testar o outro modo, porque esse daqui é o que pesa mais. Então tá feito o teste aí. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo, né? Que a gente vai testar outros jogos. No caso, o próximo vai ser o Fogo Grátis, né? Pra gente ver lá muito mais. Beleza, galera? Ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!